mais uma aeronave chegando aqui no garimpo São Raimundo. Aqui é o Rabetão, é o comandante Wilson. Esse é um dos melhores pilotos que tem aí na... olha pra vocês verem o tanto que o avião vai dançando aí, galera. Olha aí. O Rabetão, comandante Wilson, ó. Mas conseguiu, o cara tem bagagem. Opa, o avião vai daqui, vai dali, deixou meu... meio lá, meio cá, mas vai. Conseguiu, sentou tranquilamente. Falou, galera. Direto do São Raimundo para o Brasil. Valeu!